Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, começando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Se você é novo por aqui, seja muito, muito bem-vindo. Eu convido você a se inscrever aqui embaixo e fazer parte do nosso canal. E é isso, gente. No vídeo de hoje, eu vou fazer uma faxina aqui em casa, né, gente? Tô meio escorregada aqui, que eu estou com as dores nas costas. Mas fazer o quê, né? Vida de dona de casa. E é isso, gente. Eu vou mostrar uma faxina. Mostrar como tá aqui em casa pra vocês. Eu vou fazer uma faxina completa. Já separei algumas coisas, já organizei algumas coisinhas ali pra começar a faxina. Gente, eu tô com. Aqui tá fazendo tanto calor, Mato Grosso. Tá bem ressecado, viu? Vou mostrar aqui. Enfim, gente, eu vou mostrar aqui a bagunça pra vocês. E é isso, bora lá. Aqui na sala, gente. É, tá sujo, mas não tá muito também, né? É. Aqui tá bem, ó, cheio de pó, vocês podem ver, ó. Aí coloquei o. Colocamos ali os travesseiros. Travesseiro não. As almofadas do sofá que a gente colocou no sol, já que eu vou mostrar pra vocês, ó, tá aqui. Cozinha, tá assim. Só os copos aqui. É só eu, meu esposo e o Jazz, né, gente? Então. É pouca louça. Aí aqui, gente, o fogão tá imundo, olha como vocês podem ver. Aqui tem umas frigideiras de gordura que eu vou lavar. E aqui tá assim. E o chão tá assim, gente. Não sei se vocês estão vendo, mas tá bem sujo. Aqui, gente, no banheiro, eu já lavei cedo porque tava, não aguentei. Mas ele já tá bem limpinho, ó. Vocês podem ver, ó. Ele tá limpinho. Tá? E eu não vou lavar ele porque eu já lavei ele cedo. E aqui é o quartinho, gente, da bagunça. Gente, mas já disse, não tem jeito. Olha os brinquedos dele. Ele deixa tudo assim, pra ele tanto faz. E aqui é o nosso quarto, gente. Agora, quando a gente tá levantando, a gente tá arrumando logo a cama. Por isso que a cama tá aqui. Mas eu vou faxinar aqui o chão. Arrumar aqui essas coisas que estão aqui. Que o bercinho do já, gente. Vocês não vão acreditar nessa bagunça. Olha como que tá aqui. Gente do céu. Eu arrumo direto, mas meu esposo vive bagunçando aqui, ó. Onde ele coloca. Não tem jeito. É. Aí aqui, gente. Coloquei já o cesto de roupa. Aqui já coloquei o balde com o paninho. Então eu vou dali pra me passar o pano na casa. E ali, gente, ó. O sofá que eu falei pra vocês. Que a gente colocou. Pra pegar um solzinho. Porque tava bem feinho, né? Tava com um cheirinho estranho. É porque a gente lavou, aí passou um dia no sol. Só que acho que não chegou a secar totalmente. E meu esposo colocou ali, tá? Aí ali tá o outro. E é isso, gente. E aqui tá as minhas plantinhas. Olha, é um pé de manga, gente. Olha aqui como que tá grande. Olha essa. Essa aqui é hortelã. Hortelã. Tá bem feinho, mas é. Esse aqui, minha bicicleta e a cadeirinha do Jado. A gente foi deixar Jado na creche. E aqui, gente, eu lavo roupa, tá assim. Ela é só roupa do Jado, gente. Vou colocar aqui pra vocês. Vou colocar ainda. Ó, bem sujo, gente. Tá muita poeira aqui, ó. E é isso, gente. Vou lavar aqui a área também. Eu lavei roupa também. Não sei se vocês estão vendo. Vou de longe, ó. Lavei algumas roupinhas aqui, ó. E vou tirar também essas roupinhas. Vocês viram aí como é que tá a bagunça, né? Então, gente, vou começar aqui já a faxina. E vocês me acompanham por aí. E é isso, gente. Então, bora lá pra essa faxina, né? Bora. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing. Go out of this world and ride on time. Oh, never in my life have I seen the sky.
I'll last a bit longer. Find another reason to breathe this air. And now we made for ourselves. This won't be the last time. I've never in my life ever seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me, yeah. I'm doing what I make you. I'm not the only one who's alone. Find me soon and take me home. I knew it when I saw you. I'm not the only one hanging on. Tie me to someone who will love me. Oh, never in my life did I wanna see you more than this. And every time you're lost, I wonder if you know you're missed. I'm breathing when I can and I only hope you're watching this. I hope you know that I exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control. Fogão, gente, já tá limpo, ó. E aqui também já lavei as louças e já guardei. Tá bem limpinho. Esse barulho é o cachorro dos vizinhos. Gente, eu vou mostrar uma coisa pra vocês que, pelo amor de Deus, eu abri aqui o armário pra guardar algumas coisas. E olha só o que eu vi agora. Olha que bagunça. Eu acho que Jadson mexeu aqui. É, gente, vou limpar isso aqui agora. Meus amores, ó, já dei uma limpadinha, olha, ficou assim. Eu não mostrei pra vocês eu limpando, gente, porque não tinha como eu colocar meu celular e não tem tripé. E eu tô improvisando. Aí, como tava muito baixo, não teve como eu colocar, mas ficou assim, tá? Tirei as roupas que tava ali, tirei já as roupas. Aí já tirei umas ali e já coloquei. Eu tô lavando, tô mostrando pra você, eu vou focar mais no, só na faxina de casa. Agora eu vou pegar o pano, que eu já botei aqui com um pouco de água sanitária, e vou passar na casa. Tá, gente? I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Control, do you read me? Send me my coordinates lately.
Gente, eu sei que não tá ficando tão bom, gente, mostrando, mas é porque eu não tenho tripé, eu tô com um negocinho que meu esposo comprou pro carro, de colocar no negócio quando ele foi pra Cuiabá, né? Aí ele comprou isso aqui pra ficar olhando quando ele não conhece o trajeto lá, pra colocar no mapa, né? O celular pra segurar no vidro, enfim. Então não tá ficando muito bom. Aí, gente, eu coloco, como vocês viram, eu passei pano, né, com água sanitária, vou até mostrar pra vocês. E vocês viram que tava muito sujo. Eu passei o pano com água sanitária pra tirar o sujeiro. Não era porque você não varre, porque eu não sei porque eu não varri. Mas, enfim, gente, ficou bem limpinho. Mas agora eu vou passar uma água limpa com um produto que eu vou mostrar pra vocês, que é bem cheirosinho, muito cheiroso. Bem limpinho, que vocês podem ver, ó. Cozinha também, ó. Aí eu tirei aqui, ó, o piso é diferente, como vocês podem... Gente, ó a cor do pano. Olha aqui a água. E agora eu vou passar um... Eu vou trocar essa água e lavar aquele pano. E vou usar esse produtinho aqui, gente. Eu indico bastante, não é propaganda, né? Porque eu não ganho nada com isso, mas eu indico porque é muito cheiroso. Eu acho muito... Ó, Casa e Perfume. Gente, é muito cheiroso, eu acho. Ainda fala aqui, ó, perfumação prolongada. Eu coloco um pouquinho no chão e passo pano na cozinha, no quarto. Só não no banheiro que eu uso outro produto. Mas esse aqui no quarto, na sala e na cozinha. Gente, é muito cheiroso. Indico, viu? Gente, tá limpinho o chão, cheirosinho da cozinha. Cheiroso. Vocês estão sentindo o cheirinho de limpeza? Gente, é muito bom mesmo. Gente, uma burrice. Esqueci de tirar o pó aqui do raquezinho, gente. Eu vou tirar o pó aqui, segurando mesmo, gente, que eu não tenho onde colocar, não. Aí eu vou segurar e passar um paninho aqui rapidão, pra vocês verem. Tirar um pó. Porque, gente, tá muito poeira, muito calor aqui. E pra não ficar muito sujo, olha, gente, esse quadrinho. Eu, Jadson e o pai dele. Eu mandei revelar esse quadrinho, gente. A foto foi R$1,70 e o quadro foi R$ 10. Legal, né, gente? A gente lá na praia, primeira vez na praia, minha e do Jadson. Enfim. Vou limpar aqui e já mostro pra vocês. Gente, ficou assim, ó. Tirei o pó, como vocês podem ver. E agora, gente, vamos pegar o nosso baldinho. Gente, tô cansada, hein? E vamos pro quarto. Vou puxar aqui a cama de lugar. E vamos passar o paninho no quarto. Mas eu acho que primeiro, gente, eu acho que eu vou limpar aqui. O que que vocês acham? Tô achando que vou limpar aqui primeiro. E depois a gente passa o pano. Não vou fazer a burrice que eu fiz lá na sala, tá? I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow, so I can understand it fully. Appreciate my standing. Go out of this world and ride on time. Oh, never in my life have I seen the sky. Find another reason to breathe this air.
de perto para vocês verem, ficou assim. Ali em cima já fica assim mesmo, porque as pastas, e não tem muito o que arrumar ali em cima, mas aqui. Tirei os cremes, tinha muito, mas é porque a maioria era seca, eu sou daquelas que guardo o pote, agora resolvi jogar fora na reciclagem, né? E é isso, gente, agora vamos passar pano nos quartinhos. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow, so I can understand it fully. Appreciate my standing. Go out of this world and ride on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control. Gente, o quarto ficou assim, limpinho, podem ver, ó, arrumei o berço, ficou assim, e é isso, gente, a sala tá daquele jeito que vocês já viram, e agora eu vou lavar a área aqui, e vou mostrar pra vocês, pra gente encerrar o vídeo também, tá, gente, juntar o tanto de lixo que tinha. Ficou assim, gente. Como vocês viram, só joguei uma água com a mangueira. E aí eu, ó, puxei um pouco o rodo, agora eu vou deixar secar. Não jogo muito sabão aqui, esfrego não, tá, gente? Eu jogo, mas não direto. Eu jogo só pra tirar metade da poeira, que vocês têm muita terra. E isso aqui é encardido mesmo, gente. Quando a gente pegou a casa, já tava assim, tá? Então é isso, meus amores. Deixa eu respirar um pouco. Então é isso, meus amores. O vídeo de hoje foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o like, que ajuda bastante na compartilhação do vídeo, na divulgação. Compartilha esse vídeo e até o próximo vídeo.
Um beijo, fiquem com Deus. Tchau, meus amores.